Judgment.
Saggesso! One more! Yeah! Come on.
Se você ainda não conhece o jogo, saiba que ele é gratuito na Steam. Então baixe Heavy Metal Machines agora. O link vai estar na descrição desse vídeo, tá? Se vocês gostaram desse vídeo, deixe o seu like, se inscreve no canal e comente o que vocês querem ver no próximo vídeo. Ah, lembrando que se vocês me escolherem como Metal Partner favorito, vocês vão ter sorteios aqui, tá bom? Vão participar dos sorteios e vão ter prioridade na escolha dos próximos vídeos. É isso, até a próxima e nos vemos na arena.